essa semana eu vou indicar de contragolpe a Amandinha. Pô, vamos lá. Vida, caralho. Sim. É. Hoje vamos desejar o bem, sem olhar a quem, acabar com a solidão, no ato de estender a mão. Peça tudo que você quiser, acredite na sua fé. Mais saúde, vigor, meu patrão. Amanda vence a prova, bate e volta! Amanda, acho que Amanda foi. Amanda! Tenha dentro do seu coração pureza e verdade. O que você transmite volta com intensidade. Quando não souber o que pedir, peça. Isso, pô! É isso! Satisfação de ver nascer um novo dia. Coroa, tá feliz demais, hein?